vai fazer uma caminhada com o grupo. Tem muita gente, cada um num canto. Mas o lugar é lindo, lindo demais, demais, demais. Sou apaixonada. E já o percurso é muito bonito. É, somos amigos da igreja. É, a maioria aqui são alemães, temos alguns brasileiros entre nós, né? Está sendo muito lindo, gente, um dia maravilhoso. Um passeio muito gostoso. As famílias que não têm quintal em casa, ou que moram em apartamento, costumam alugar ou comprar esses jardinzinhos. E aqui eles têm tipo um quintal fora de casa, onde podem plantar, fazer uma casinha de madeira para guardar coisas, passar final de semana, fazer churrasco. Eu acho bem interessante. Olha só que lindinho, cada um arruma o seu como quer. Dá uma paz tão grande olhar pra isso, né? Que coisa gostosa, gente. Deve ser muito bom morar aqui. Olha só essa casa aqui, olha. Que delícia. Acordar pela manhã e ver esse lago. Nossa, que delícia. O quarto aqui na sacadinha, olha. Olha só. A água é bem, bem limpinha. Josef! Que lugar romântico, lindo, mas meu marido não está aqui. Podem passar! Yeah, come! Yeah. Linda! É o Linda! Nein, ich bin Linda! Do nome é Linda! Yeah, do bife! Nome é Linda! Yeah, via vim de chano, né? Campingplatz, aqui tem vários lugares assim. Você chega com o seu trailer, com a barraca, né? E você monta e passa aí final de semana, dias, cada um monta do jeito que quiser. E é bem legal. Estou realmente apaixonada por esse lugar, gente. Aqui parece assim um paraíso. Que lugar lindo. Todo mundo está encantado com a cidadezinha. Agora a Melissa vai rola. Vai lá, Melissa. Opa! Me dá o dinheirinho, me dá? Sehr schön, ne? Ja. Oh, in Brasilien, ne? Ist andere, ganz andere. Nee, du hast doch gesagt, schön. Schön wie in Brasilien. Schön. Wow. Alegria da Melissa, achou alguém pra emprestar o cachorro pra ela. A alegria dela. Não, é dele, você. Toda feliz. Mãe, me compra amanhã um cachorrinho. Tadinha, gente. Louca por um cachorrinho. Ó, Brindalo foi pra casa, gente. O menino não gosta de passear. Alguém explica isso. Olha lá, por favor, vão pra casa.
Aqui a gente está ainda no bar. Aqui é minha mãe. E a gente está fazendo um passeio. Quem está ganhando o jogo? Ela? Francis.